E aí, galera, beleza? De nada com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui no canal e quem diria, galera, eu tô muito empolgado, emocionado e ansioso pra assistir com vocês, mano, o trailer oficial do GTA 6. Quem diria que no dia 1º de abril a Rockstar ia lançar o trailer sem falar nada, sem dar notícia, sem mostrar um screenshot, sem ter algum vazamento, sem nada. Mano, deixa eu respirar que eu falei muito rápido. Vamos assistir o trailer do GTA 6 e será que onde é a cidade, quem é o protagonista? Será que tem alguma coisa? É 2 minutos e 45, é pequenininho, mas espero que esteja muito, muito, muito legal. Galera, vai deixando o seu like, vai compartilhando esse vídeo e se inscreve se tá aqui pela primeira vez que vai sair muito conteúdo GTA 6 aqui no canal. Bora dar o play. Bora lá, bora lá. Meu Deus, é São Francisco? Que isso? Caraca, olha os carros, mano. Cara, tá bonito o gráfico, hein? Nossa, mano, que louco. É em São Francisco a cidade. Que isso? Opa, acho que... Parece que eu já vi aquilo ali em algum lugar, mano. Sei lá onde, não lembro. Caraca, moleque. Olha, você tem um estádio de futebol, mano, na parada. Que... Nossa, mano. Ai, caramba, velho. Aquilo ali pareceu FIFA, né? Ó, esse carro aí tá lindo, mano. É o protagonista, deve ser. Meu amigo. Cara, tem, ó, espaço, hein? Tem um espaço, hein? Vai poder ir pro espaço no GTA 6. Olha essa imagem, mano. É a Golden Gate, né? Camelo? Tem camelo na parada. É, não, esse é um dromedário, né? Camelo tem dois. Dromedário tem um só. Rapaz do céu, que bagulho doido. Mas, olha, mano, olha isso, parece Need for Speed, né, ali, bonito, bonito demais, né? Olha aí, olha isso. Caraca, mano, olha as... GTA 6, galera, meu amigo. Março de 2021, tem até a data de lançamento... Mano, você viu que pareceu São Francisco, teve dromedário, é assim que fala, não sei. Teve cenas ali muito parecidas com Need for Speed. Enfim, galera. Bom, 1º de abril, vocês estão ligados que isso aqui é migué, né, mano? Dia da mentira e tal. Eu não costumo fazer, eu tenho um canal aí faz... Vai fazer 4 anos, eu nunca fiz um vídeo assim. Bom, você sabe que isso aqui é mentira, você sabe que isso aqui é um trailer fake, né? Até é um trailer fake, ele misturou FIFA, ele misturou... Quem? Mano, eu... Misturou FIFA, misturou, acho que... Como é que é o nome do jogo lá? Watch Dogs 2. Ele misturou um monte de coisa aqui, é um trailer feito por fã, né? E como hoje é 1º de abril, eu falei, ah, vou fazer uma paradinha relacionada a isso. Melhor do que chegar e ficar falando, ah, fim do canal, desistir do canal, que não sei o quê. Eu acho que isso aí tá mais batido que...
que o Felipe Melo. Não, o Felipe Melo não bateu em ninguém. Galera, bom, eu vou ter que trocar o título depois, porque eu sei que ninguém vai ter muita gente que não vai entender e vai dar dislike, vai ficar brava. Ah, que não sei o que e tal. Clickbait. Apesar que quando se fala de 1º de abril, é relacionado a clickbait, mas é isso aí. Eu vou deixar o vídeo com uma comparação gráfica bem louca, porque aí depois eu uso essa parte do vídeo como a original. Bom, o trailer do GTA 6 vai sair daqui uns 2 anos, talvez, e eu tô empolgado. Bom, se você precisa de grana no GTA 5, aqui tem a Shakemosa na descrição. Pessoal lá parcela no cartão, faz um boleto e pacote 750 mil até 20 bilhões. Bom, espero que você entenda a brincadeira. 1º de abril caiu aí com a Páscoa. Feliz Páscoa para todo mundo. Não sei se você tá vendo no dia da Páscoa ou tá vendo no outro dia. Então, Feliz Natal, Feliz Ano Novo, Feliz Dia das Crianças. Não sei qual o dia que você tá vendo aí. Feliz aniversário para você que tá fazendo aniversário. Feliz alguma coisa e é nóis, galera. Então fica aí com essa comparação gráfica insana.